Saudações, meu nome é Giovanni Braga e hoje nós estamos aqui no município de Serra, no Hospital Estadual Dr. Jaime Santos Neves, que vai fazer parte da história sanitária do estado do Espírito Santo, pois vai ter a primeira vacina contra o Covid-19. Lembrando que a vacina chegou hoje no estado do Espírito Santo, às 18 horas e 40 minutos, no aeroporto da cidade. Como já foi dito, a vacina chega no estado do Espírito Santo hoje às 18h40 e a primeira pessoa a ser vacinada vai ser um agente de saúde, uma funcionária da saúde. As outras pessoas que serão vacinadas serão idosos de casas de repouso. A vacina no Rio de Janeiro foi feita em cima do Cristo Redentor e nesse exato momento todo o planeta recebe essa imagem de um agente de saúde, de uma enfermeira que tomou a vacina e abriu os braços, seguindo o critério do Cristo Redentor. Enfim, uma grande performance em todo o planeta que assiste o país da bagunça, o país da mentira, sendo vacinado. Depois de muitas lutas, de muitas crises, depois de muito disse que me disse, resolveram escolher a vacina mais cara do mercado, que provavelmente não vai atender todos os brasileiros. É sempre bom deixar claro que a vacina não vai ser e não será o ponto central de salvação da raça humana. Precisamos manter os critérios de higienização, lavar as mãos e todo o cuidado necessário. Aqui hoje no Hospital Jaime dos Santos Neves, temos algumas autoridades, nós estamos aqui na entrada. Como sempre, existe um bloqueio para impedir que a imprensa alternativa participe dessa cena histórica. Seria interessante que nós pudéssemos participar e assistir para fazer esse registro, democratizando assim os veículos comunicacionais alternativos do nosso estado. Mesmo sendo independente e não sendo pessoa jurídica, desenvolvi esse veículo com o objetivo de fazer coberturas livres sobre os episódios que acontecem no estado do Espírito Santo. E a vacina é um momento de extrema importância para os capixabas. Sendo assim, vamos aguardar, vamos esperar que a vacina tenha eficácia. O que mais me preocupa é que as pessoas estão achando que vão tomar vacina e vão ficar livres do Covid. Vão ter que usar máscara durante um bom tempo. Vão ter que lavar as mãos durante um bom tempo. A higienização da máscara é extremamente importante. Deixando claro também que não adianta pegar uma máscara suja e botar no rosto. A máscara precisa ser higienizada. Você chega em casa, pega a máscara, lava, bota na água sanitária, passa álcool em gel, passa um ferro. Tudo isso é importante para conter o Covid-19. E esse é o momento histórico e nós estamos participando aqui dessa etapa de tentativa de contenção do Covid-19, que não vai ser eficaz. Uma série de questões. Nos Estados Unidos houve a vacinação e o número de casos aumentou. Por que que aumentou? Porque não foi claro a medida e as necessidades que deveriam ser tomadas depois da vacina. As pessoas estão achando que vão tomar a vacina e que no dia seguinte elas já podem sair enlouquecidas para as boates, beijando na boca de um monte de conhecido, o carnaval vai voltar. Não vai ser assim. O vírus, a vacina, vai fazer um efeito no corpo das pessoas. E quem são essas primeiras pessoas que serão vacinadas? Primeiro, as pessoas da área da saúde. Segundo, são os idosos. E os idosos, na minha concepção empírica, não servirão de avaliação se vai funcionar ou não. Siga meu raciocínio. Uma pessoa idosa que já tem doenças pré-existentes,
Se toma uma vacina e de 1 mês, 3 meses depois, ela passa mal ou tem algum tipo de problema, nós não vamos conseguir diagnosticar se foi um efeito colateral da vacina ou pelo fato dela já ter doenças pré-existentes. Vocês conseguem me entender? E as pessoas da área da saúde, como elas estão o tempo todo na linha de frente de doenças, de crises sanitárias, elas podem falecer por algum motivo e não teremos o diagnóstico correto se foi um efeito colateral da vacina, porque elas podem alegar que foi um outro tipo de contato com outro tipo de doença. Então é bom deixar claro que a vacina ela não vai ser a salvação de ninguém. É necessário usar a máscara durante um bom tempo. E o que a gente percebe é que as pessoas não estão usando as máscaras. E não adianta usar máscara suja, não. As pessoas usam máscara suja, deixam a máscara pendurada no carro, cai no chão e depois bosta na cara de novo. Enfim, a vacina está sendo apresentada pelo capixaba. O governo de São Paulo fez aquela cena como se fosse o Oscar, e ele merece ganhar o prêmio de melhor ator do Oscar 2021. Rio de Janeiro, que é um estado extremamente corrupto, fez uma outra cena em cima do Cristo Redentor. E aqui no Espírito Santo, com as nossas autoridades moderadas, estão criando esse novo momento histórico aqui no estado do Espírito Santo. Vamos esperar se aparece alguém para fazer uma abordagem, perguntando para alguém aqui se elas acreditam na vacina, alguma coisa do gênero. De repente alguém quer responder para a gente, né? Quer dar uma palavrinha para a gente? Quer dar uma palavrinha, colaborar? Dá uma forcinha para a gente. Fala um pouquinho da vacina, se acredita na vacina, se ela vai funcionar ou não. Bom, as pessoas geralmente elas ficam com medo de falar, elas ficam nervosas, não querem falar, o que é normal. Permanecemos aqui em frente ao Hospital Estadual, Dr. Jaime Santos Neves. E vamos ver se aparece alguém. Bom, gente, nesse momento ninguém, as pessoas ficam envergonhadas, não querem falar sobre o que elas acham da vacinação. Ficamos diretamente por aqui. Meu nome é Giovanni Leonardo Braga. Compartilhe nossos vídeos, se inscrevam no canal. O objetivo, como você já sabe, é sempre falar sobre as coisas do estado do Espírito Santo. Até mais ver, obrigado.